Fala turma, Hudson K. Hoje estamos aqui com essa Triton. Chegou fazendo um barulho aqui na roda do lado direito. Veja aqui, ó. Veja aqui, tava comendo até o aro dele. E eu identifiquei, quando eu tirei a roda, eu identifiquei que tá faltando o parafuso aqui do guia do freio. Ele quer pra estar aqui preso. Desse jeitinho, ele tava assim, ó. Claro que ficava pegando no aro, né? Veja aqui a marcação. E o defeito aqui é o guia aqui da pista de freio. Vou ver se eu consigo mostrar pra você que tá espanado lá dentro, ó. Veja aqui, não tem mais rosca. Deixa eu tentar focar. Aí, ó. A rosca toda acabada. Então é só trocar esses guias aqui e resolver o problema do cliente. Fica aí a dica da Hudson K, GNV. E se inscreva no canal para nos ajudar. Fui!